Bullseye. Ah, lá no pixel lá. Porra, velho. Olha. Perdemos a rodada. Ah. O inimigo eliminou nossa equipe. Nossa, mano. O pau está frio, velho. Descendo os locais de instalação da bomba. Bodybuild. Início da rodada. Espera aí, eu desço. Espero um pouquinho fazer a granada. Boa. É um. Lançando granada! Em cima. Tem container em cima. Tá marcado. Era aí, deixa eu. Era disso que eu precisava. Tá, que aí? Fala a posição, alguém sabe, Cal? Pelo caminhão. É, pera. Tá no container azul aí. Ou se não tá. Tá perto, meio dos containers. Temos a rodada. Equipe inimiga eliminada. Descendo os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Isso, cara. Isso. Hora do show. Eu tô nervoso. Acho que é dois, hein? Dois. Não, peguei não. Tá cravado aí, mano. Vocês morrem nesse lugar sem pé pra caralho. Tem granada! Lançando granada! Granada! Tá lá nas caixas lá, velho. Sabe nas caixas lá? Sei. Dois aberto. Aberto. Rodada perdida. O inimigo eliminou nossa equipe. Nós foi comida. Planta a bomba. Início da rodada. Bomba adquirida. Mais um. Não, velho, relaxa. Não, o tempo é só. Ixi, coisa caiu. Caiu. Granada! Tem duas. Peguei buraco. Ó, vamos avançar agora ali, ó. Duas carros, isso. Plantar. Plantar. Bomba plantada. Tá no pix da base. Equipe inimiga eliminada. Missão cumprida. Deus viu, hein? Prepare a bomba no local de instalação dos inimigos. Início da rodada. Pera assim, ó. Vamos fazer assim, ó. Ei, bomba adquirida. Ei. Ui. Acho que a gente deve virar.
3 T's. Tem sim, eu acho. Eu acho que não, né? Tem sim. Granada! Cadê o Rick? Vai, vamos. É marcando casa baixa. Ah, tá cravado. Meio que cravado. Beleza. É recesso, mas é recesso, dá pra ressar, dá pra ressar. Vai, dá pra ressar, hein, mano? Bomba adquirida, bomba derrubada. 2K, 3K, quer dizer. Bomba adquirida, bomba derrubada. Vencemos a rodada. Boa. Equipe inimiga eliminada. O cara já começa a tirar um pixel do quarto. Prepare a bomba no local de instalação dos inimigos. Aguenta um pouquinho aí, vamos. Aguenta um pouquinho, vamos. Espera um pouco, vamos, vamos. Bomba adquirida. Espera aí, deixa eu tentar pegar alguma coisa aqui, vai que eu pego alguma coisa. Esse smoke de time vale aqui. Lançando granada. Eu não tô cá, velho, mas acho que vai. Taca lá fora então. E lá fora. Nossa, pegou uma da bota que pariu lá da casa. Nossa, tô bem. Tá lá em cima da casa lá. Obrigado. Valeu. Matando, velho. Fica recuado. Bomba plantada. Lançando granada. Aí, lançando granada. Lançou trilha aqui, velho. Tá cravado aqui, mano. De novo. Perdemos a rodada. Bomba desarmada. Prepare a bomba no local de instalação dos inimigos. Início da rodada. Preciso jogar a sala aberta, cara. Depois jogar. Bomba adquirida. Nossa, que você é fira. Quem vá? É, foi meio avançado na van já. Subiu no Red List da van. Tá na casa do time. Tá lá, hein? Smoke aí, mano. Quem tem smoke? Tá na van, né? Boa. Cara. Médico bomb. Costa, costa. Bomba derrubada. Nossa equipe foi eliminada. Valeu. Perdemos a rodada. Prepare a bomba no local de instalação dos dá inimigos. Dá pé pra mim, velho. Dá pé. Vem início cá, da rodada. Bomba adquirida. Baixar um. Lançando granada. Lançando granada! Não, mete aqui. Ao lado do bomb. Calma aí, bem bora. Calma aí, bem bora. Volta, bem bora. Ó, toma cuidado com o trilho. Pode estar trilho esse cara. Trilho, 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 trilho. Equipe inimiga eliminada. Rodada bem sucedida. Eu preciso jogar só rápido. Defenda os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Passou, passou um. Passou um. Tem container verde. Médico aberto. No corpo de 2 segundos avançando bom.
Fudeu. Tá perto. Vai, nossa. Boa. Tá na frente. Bomba plantada. Nossa equipe foi eliminada. Perdemos a rodada. Defenda os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Foca na rede da base, foca aí. É, 50 e 54 pontos, paguei. Só precisa usar uma vez? Lançando granada! Acho que é 2, hein? Ah, tanquei. Nossa, tanquei, velho. Bomba plantada. Vou te ajudar. Não, mano. Pensei que fosse... Dá pé na base, velho. Dá pé na base aqui, velho. Tem em cima. Dá pé, velho. Ah, sei, eu vi. Peguei, dá pé, não, vem. Casa baixa. Granada! Lançou granada! Deita ali. O inimigo detonou a bomba. Rodada perdida. Não posso morrer pra cara cravado, velho. Defenda os locais de instalação da bomba. Desgraça. Início da rodada. Dá pé aqui. Lançando granada. O hit na última. Vou ficar na 2. Eu com o hit no 3, acho que voltou, hein. Tem 3, tem 3. Tem barulho na 2. Peguei 2. Tá restando 2. Toma cuidado da casa baixa, cuidado da cara não. Pode vir, vem. Defenda os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Granada! Bala que era pra ti, cara. Só deu hit, não passou ainda? Não. Passou. Vencemos a rodada. Equipe inimiga eliminada. Descendo os locais de instalação da bomba. Dá pé aí, vem embora. Início da rodada. Acho que é um. Nossa, que novidade que é. Parou, mano. Deixa eu ver. Dá, vai dar, cara. Sim, é dando bomba. Quero dando bomba. Vai tá. Vai daí, bimbo. Tá plantando. Bomba plantada. Já era, plantou. Vê. Nossa, sniper cravadaço lá na caixa. Caiu.
Pessoal em cima do verde, o Matt. Tá tudo aqui no fundo. Ah, peguei, tem outro aqui. Nossa! O outro tá lá no trilho, eu acho. Aberto, mano. Tá, irmão? GG. Meu Deus, cadê o cara? Vencemos a cara. Eita! Achei que ele ia dar cara, mano. Azul, né? Prepare azul. A bomba. Olha o carro azul. Início da rodada. Caralho, velho. Caralho. Dá pé, dá pé, dá pé aqui. Aqui, reagrupar, reagrupar. Não tem nada agora. Nossa, onde eu morri, hein? Nossa, agora tá reclamando, né? Eu morri. Nossa, lançando granada. Um a menos, um a menos. É a hora. Ruxa, ruxa. Calma, o cara vai ser xingado, maluco, velho. Nossa, mano. Olha onde eu morri, velho. Sim, vó. Dá por isso, vó. Tá por. Granada! Granada! Caralho. Aí, Bob. Bob. Bomba derrubada. Tinha um que tava... Tem costa, um costa na... Na... Areia. Areia, areia, areia. Voltou areia. Bombe, areia, calma. Desce vocês dois e mata o areia, velho. Aí dá pra encher o areia. Lançando granada! Olha, tem ninguém na areia não, velho. Agora acho que tá lá no carro, lá. É, nesse carro azul, carro azul. Perdemos a rodada. Nossa. O inimigo eliminou nossa equipe. Planta bomba. Ai, mano, é pior que jogar com a início da rodada. Vai um, bomba vai um, de querida. Vamos, granada. Nossa, mano, olha onde eu morri com esse cara, velho. Vou passar aqui, vou matar aqui, mano. Lançando granada! Granada! Peguei o match. Nossa, como é que eu peguei o match? Não sei como é que eu peguei esse cara. Tô lá na base. A base. Filho. Bomba plantada. Planta aí, não. Eu vou usar. Rodada bem sucedida. Equipe inimiga eliminada. Prepare a bomba. Início da rodada. Bomba adquirida. Granada! Bomba derrubada. Ah, trilho. Bomba adquirida. Fora que sinto o cheiro, eu tô tentando. Valeu, valeu, cara. Deixa eu te afirmar. Granada! Granada! Ah, velho. Lá na base, lá na base. Acabou o pau. Peguei médico. Na base. Adito, uma vez ele tá comigo. Equipe inimiga eliminada. Rodada bem sucedida. Prepare a bomba no local de instalação dos inimigos. Puxa trilho, pegou a esquerda. Início aqui, ó. Da rodada. Bomba lançando adquirida. Granada. Lançando granada. Caralho! Nossa, olha isso. Olha que lindo. Perdemos a rodada. O inimigo eliminou nossa equipe. Louco. Prepare a bomba. Pra que isso, Cleo? Vamos dois tanto por cima e vai todo mundo. Bomba adquirida. Sobe, sobe. Só mais um, vai. Só mais um.
mais. Em cima, tá? Em cima, em cima dele. Buraco. Lançando granada! Quando não tem em cima? Peguei três caixas. Lançando granada! Duas caixas. Lançando granada! Fui hit duas caixas, velho. Mata ele, bem bom. Olha, alguém tá olhando costa? Nossa, nem bombei. Pode vir. Essa bosta de mapa, lindo. Planta aberto, dá cover aqui, ó. Plantando aberto. Tá vendo costa, certinho. Bomba plantada. Tá esperando o cara. Tá ligado? Caralho. Rodada bem sucedida. Equipe inimiga eliminada. Tomar no cu. Tomar. O importante é que os PC. Eu odeio jogar assim, velho. Ah, não, vai tomar no cu. Não, boa. Tamo com o PC agora. Nossa, olha, 11% de precisão. Só vai, cuzão.